Oi, pessoal! Hoje eu estou aqui com a Júlia! Oi! E a gente vai num brinquedo super legal. Água! Meu Deus do céu, que legal! Vai ser o Crazy Bubble. Vamos nessa, a gente vai se divertir muito! Verdade! Vamos! Tô muito ansiosa! Thank you.
bolinha, porque eu tô assim, pintadinha de gatinho da Hello Kitty. Foi muito divertido mesmo, eu adorei. Eu também, a gente ficou tentando ficar de pé, mas não dava, porque a gente escorregava. Beijão pra todos vocês e tchau, tchau, até o próximo vídeo. Tchau.